Salve, salve, família Pert Start. Voltamos com o desafio semanal do Mario Sport Smith. E o... Hoje é dia de vôlei, bebê. Vôlei, Letícia pediu vôlei, um salve pra Letícia. Salve só pra Rebeca, pediu. Salve pra você, Rebeca, pro seu irmão Samuel. É, e hoje vocês estão muito sumidos. É verdade, precisam voltar aqui a fazer parte da nossa grande família. E família vamos Pet hoje... O Juan Souza e o Jean Raposo, acho que é a primeira vez que eu li o comentário deles aqui. O Juan pediu que eu fosse, que aliás, que a Lina fosse de Peach, Daisy e Yoshi. Vai atender dois pedidos. E o Jean, pediu que eu fosse de Bowser, Wario e Donkey. Gostei desse time. Peach, Daisy e... Bowser... Não. Opa. Não, pera aí que eu acho que aqui a gente... É 2P Play. Ah, agora sim. Peach, Daisy... Não? Pera aí que O que tá acontecendo? Eu acho que eu escolhi um lugar errado. Né? É... Vôlei, exibição... 2P... Ah, é aqui, ó. Ah, bom. Agora sim. Desculpem, gente. Bowser, Wario e Donkey e a linha de Peach, Daisy e Yoshi. Hard não, normal. Não, hard você vai ter os seus colegas mais espertos. Olha, dá pra deixar no hard sim, por que não? Quero ver, hein? Obrigada, Juan. Obrigado, Jean, Raposa, Juan Souza, Rebeca. Todo mundo que assiste aí pode deixar. A gente tá tentando... acompanhar os comentários de vocês, é claro. A gente sempre lê, mas sempre dá tempo, mas a gente vai tentar liberar um tempinho aí. A gente teve muita correria esses últimos tempos aqui, mas a gente está tentando voltar aí a ter uma atividade, tentar voltar a fazer live também na medida do possível. E que quadro é que você quer? Vamos pensar, né? Tá 1-1. Tá 1-1, tudo empatado aqui, tudo pode acontecer. Qual que você quer? Arruma um navio ali, ó, no Starship. Opa! É quadra boa, hein? Vou apanhar do Daniel no vôlei. Ih, só tem grandalhão nesse time aí, ó. Achando que a Lilian tá numa cilada. Eu tô achando que tá numa cilada, Bino. Uma pilada, assim. Pois é. Oh, yeah! Oh, yeah. Chegamos! Sambu. E aí? Quem escolha seu favorito? O time da linha tá fofinho demais pro meu gosto. Faz tempo, hein? Nossa! Quase. Ô, louco! Que falhou ali! Foi por pouco! Aqui tá rolando umas pedrinhas, as moedas aqui são pedrinhas, é isso? Lá vai. Peguei. Nossa, tomou bloqueio! Vixe, a coisa tá ficando feia. Olha o Yoshi! Yoshi é bom, 5 gente. Assistam a 0. O vídeo do Yoshi, gente. É, ô, gente. Lançamento aí Eu da Nintendo. Eu tô ficando triste. Lançamento super clássico. Eu que homenageei aí os grandes jogos de plataforma. Foi de graça. Vamos, gente, vamos fazer esse ponto que a gente tá cheio de moeda. Nossa! Tive que passar de graça. Nossa, que cortada foi essa? Que eu fui pra é trás. Agora! Ah, a bola vai entrar! Capricha! Não pegaram. Ai, meu Deus. Vamos cravar essa bola no chão. Ai, meu Deus. Deixa! Ai! Grava, Mario! Nossa senhora! O Yoshi pega com a língua! É, ele dá nervoso. É agora! Ai, de novo! Que cara chato esse Bowser. Ai, Bowser! Ai, que... Ah! Ah, não! Nossa!
É que meu controle ficou maluco. Eu voltei. Ah, não! Não, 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 não. Falha, é. Deu falha aqui no... Às vezes esse nunchuck aqui não pega. Vai, bora. E agora eu tô com o Ario. É bom, é bom. Vamos botar essa bola no chão, gente. Que é isso? Que passe torto foi esse? Ai, meu Deus do céu. É especial da Peach, gente. Pegou! Poxa, ele não ficou apaixonado? Não, eu escapei do coração. Ai, meu Deus. Meu Deus, esse Yoshi... Ai! Droga! Não, mas foi falha deles. Foi falha deles. Não entra os 10 pontos. 6-1. Tudo igual. Tudo igual nada, né? Quer dizer, igualdade só vantagem deles. Meu Deus, esse time não erra. Deixa. Vocês são chatos. Vamos cravar essa bola no chão. Cuidado, cuidado. Especial perigoso aí. Pegou! Ah, nada. Não. Ufa, foi... Computou como erro. A gente ainda conseguiu pegar a bola. Isso, deixa a bola bem oval. Fica chutando mesmo, o Daisy. Eu vou de Donkey Kong agora. Quero ver se vocês pegaram o especial dele. Ai! Bloqueio! Ai! Não! Bloqueio! Não, não, não! Nossa senhora, essa bola não cai! Ai, que tenso! Ah, deixa. Não! É agora! Ah! Sente o poder, ah, meu Deus do céu. Vai, Daisy! É Peach! Não! Não, assim não! Perdeu o primeiro set. Putz. Oh, mas já acabou, só tinha um set. Acho que não. É, deu win, já acabou. Mais uma partida. É. Melhor de 3, então. Melhor de 3, é. Play again. A gente faz bom, melhor de 3. Então. Isso, bom. Então se a Lilia ganhar essa próxima aqui, um abraço. Acho que o Daniel esqueceu de pôr 3 sets. É, esqueci. Ali. Bom, então é como se fosse o segundo set agora. É, é tipo o segundo set. Partida de vôlei tem que ser. Caramba. Pelo menos 3. Opa, caiu! A bola entrou. Ah, ô Yoshi. Yoshi vacilou. Pra fora! Ai! Pra fora! Nossa! Meu, o time das meninas ficou nervoso, hein? O Suário teve que sair pra fora da quadra pra pegar essa bola. Eu acho que tá pequenininho, gente! Aproveita! Nossa, essa quadra aqui, acho que o vento leva a bola. Lá vem, lá vem, lá vem, lá vem, lá vem. Com um presentinho. Ai, que é agora! Bomba neles! Também a quadra fica cheia de fumaça. A bola caiu! Olha a festa dos vilões! Que absurdo! Não é possível! Pra fora! Ai, de novo! É agora! Matchpoint! É, vamos fechar o segundo set, que agora na prática aqui a gente tá.
Vamos botar no chão, vamos botar no chão que elas empataram. Ó, agora vai ficar complicado, vai ficar 14 a 11, ó. Como que eu mudo de personagem? É esse aqui, ó. Vou mudar. Vamos botar no chão, galera. Ah, eu acho que eu tenho que sacar. Vai. Não. Meu Deus, não. De graça não, pô. Perigo. Vai! Ah, não! Vamos botar essa no chão! Capricha! Ah! Não! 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 Putz. Não conseguimos botar no chão! Perdeu, bebê! Nossa senhora! Pô, com obrigada, toda... Com toda a pressão psicológica. Não acredito. Tava 14 a 0 essa porcaria. Eu não acredito. É, não mereci acredito. Perder mesmo. Mereci perder. Não acredito. Consegui fechar o jogo 14 a 0, tem que perder mesmo. 2 a 1 pra mim. Ah, acabou. 2 a 1. A próxima é o Rock, então escolham aí seus times. E se houver empate, ou seja, se eu ganhar, no caso, fizer 2 a 2, a gente vai fazer uma terceira e decisiva, uma quinta, aliás, decisiva disputa. E aí vocês escolhem o esporte. É, o próximo esporte vai ser o Rock. É isso aí. Ah, deixem os personagens pra gente. A gente fica no aguardo. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar aquela curtidinha. Deixe seu comentário. É, sempre que você mudou a frase, eu perdi minha... Eu perdi minha linha de raciocínio, mas enfim... Inscreva-se no canal. Isso, tinha esquecido. Compartilhe o vídeo, adicione seus favoritos, deixando aquele abração pra vocês. Até o próximo vídeo de Mario Sports Mix. Valeu, gente. Tchau.